no lugar. Quem? Reiliel. Reiliel, mas o Reiliel também não veio. Ih, cara, como é que faz? Já que o Reiliel não veio, seguindo a nossa lista, seguindo o nosso ranking, o próximo classificado é o DNA. Mas aí o DNA veio? Será que... Se o DNA não veio, ele não, veio, eu ele vou batalhar. Veio. 4 mil, pô. Aí, ele otário. Veio. DNA veio? Faz barulho, bate palma para a DNA, família! Grande representante aí do Espírito Santo, por diversas batalhas aí, o ano todo no corre, ganhando diversas batalhas, se classificou aí na Batalha do 9 como 18º, décimo, não, que 18º, como décimo ou nono colocado. Parabéns, meu mano DNA, essa é a notícia boa, você tá disputando 4 contos, filho. Vai pagar a pizza pro bonde? Não, acho que uma grade de cerveja. Ó, eu não bebo não, Zé. Faz o açaí, pô. Te dou um refri. Boa. Fica suave. Mas assim, a notícia ruim, nem tudo são flores. Né? Se for 4 mil assim, estaria fácil. Tem um cara aí cabuloso que não tá na bala, mano, de deixar esse bagulho contigo. Tá ligado? Vou chamar o monstrão. Que ele falou assim, mano, vou atrapalhar o DNA, ele veio aqui só pra isso. É ele mesmo? Tu sabe quem é? Pô, eu sei, mas eu quero deixar você contar. Então eu conto. Chega pra cá, simplesmente, o representante do Espírito Santo no Duelo Nacional de MCs, faz barulho para a CH! Brabão. Yeah, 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 satisfação, Batalha do 9, tá geral tranquilo, que isso? Aê, fala aí. Na frente dele, tu não falou que veio aqui só pra amassar o DNA? É batalha, né, pai? Ele falou, eu falei, eu vou só pra acabar com a vida do DNA. É espírito de gladiador, pai, só vamos. Tá ligado, bora. Aí. Tiaguinho, mano, bota aquela da sangria. Ei! Essa é clássica, pai. Yeah, yeah, yeah. Joga a mão aí. Yeah, yeah, yeah. A mão, acompanhando. Um raiz. Um mapzão raiz. Assim, ó. Ó, ele só tem duas opções. E qual que você vai escolher? Vai morrer ou vai matar? Só tem duas opções. Qual que você escolherá? Vai matar ou vai morrer? Vem! Uou! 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 Freestyle 3, 2, 1. Então começa o sinistrão. Sabe CH que eu te falo que é uma casa de horrores. Confio que você ganha o nacional, mas você perde hoje que nem tudo são flores. Então meu amigo, cê sabe onde se mete. E agora que eu te falo aqui, cê tá na rinha. Nem tudo são flores, mato pela raiz. Nunca vou deixar crescer uma erva daninha. Cala a boca, mano, olha as merda que você fala. Mano, DNA, você sabe que cê vai pra vala. Você fala de flores, aqui eu tenho a prosa. Eu sou MC Martin, aqui é o caminho das rosas. Então é melhor cê saber aquilo que eu faço aqui para dizer. Se você não sabe, eu tenho potencial. Eu ganho 9, o próximo passo é o nacional. Só que eu te falo, amigo, cê sabe agora que eu não uso suporte. O meu caminho, o caminho do carpinteiro, que o caminho dessas rosas vai te levar pra morte. Para a morte, mas cê tá ferrado. Ele é carpinteiro, mas aqui ele não tem um legado. Ele é um carpinteiro, mas tá precipitado. Você não é igual Jesus e não vai ser crucificado. Como eu não sou igual Jesus, agora que você é um arrombado. É igual que eu sou imagem e semelhança, pelos meus pecados que ele foi crucificado. Ele foi crucificado, meu amigo, na batida. Mas você tem que aprender a mudar na vida. Por isso agora compreende, ele liga a cobrar pra Deus e reclama que ele não atende. Como assim ele não atende? Cê sabe, mano, que você é um animal. A fé é um esforço aqui que não é nada. Nunca voa a Deus se você não vê o sinal. Realmente eu sou um animal, nesse habitat eu sou um animal. E hoje aqui o bicho vai pegar. Por isso cê vai perder, idealizo. Me ganhar é mais difícil que ganhar o jogo do bicho. Bate palma, bate palma, bate palma. Boa, boa, boa.
sem mais delongas. Quem finalizou foi a minha direita, meu mano CH. Quem acha que deu CH, faz barulho! Yeah, yeah. Já quem discorda e acha que DNA levou esse round, faz barulho! O negócio fica desconectando aqui. Complicado. Você tem um veredito? Eu viajei aqui. Vamos eu lá. Eu não sou capaz de opinar. Quem acha que deu CH à minha direita, faz barulho! Quem acha que deu DNA à minha esquerda, faz barulho! Na mão. Quem acha que deu CH à minha direita, joga aquela mãozinha lá em cima. Isso. 30, 70, 77, 8, 80, 94. 300 não, tá maluco. 101. Boa. Baixa a mão. Quem acha que deu DNA? Oi, Jardel. Quem acha que deu DNA à minha esquerda? Levanta a mão e deixa ela estendida, por favor. Yeah, yeah. Esse bagulho de mão é foda, hein, mano? Yeah, yeah. Poxa, rapaziada, vocês têm que definir esse bagulho no barulho, pô. Eu nunca vi fazer na mão 500 pessoas. Tá maluco, pô. Esse porradeiro eu perco. Aê! Mano, faz barulho pra esses caras. Quem você acha que ganhou, mano? Ah, a batalha ficou devendo? Ficou devendo. Vamos lá. Ficou devendo. No segundo round eles vão fazer melhor. Só que dá um crédito aí, quem vocês acham que foram um pouco melhor, mano? Faz barulho, tira essa voz da garganta. Quem finalizou foi a minha direita, o CH. Quem acha que deu o CH, faz barulho! Já quem acha que deu o DNA, faz barulho! 1-0 para o meu mano CH, DJ Thiaguinho. Aê! Tamo junto, meu mano. Levanta a mão geral, levanta a mão geral. Eu quero mais, hein? Eu quero mais, hein? Mata esse cara, meu mano. Ei! Mata esse cara, velho. Aê, joga a mão lá em cima, joga a mão lá em cima. Vibe geral. Geral. Ei! Geral. Ó, posso puxar um assim, então? Ei, aê, o primeiro round eles deixaram a desejar, mas vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Mas agora eles falaram que eles vão é se matar, vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Fala! Yeah, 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 aê, yo, tô pronto pra acabar com esse cara que não tem potencial. Ele abriu sua boca no último verso e falou que eu sou um animal. Realmente eu sou animal, por isso a parada fica tensa. Eu sou um animal inteligente, esse animal diferente aqui nunca pensa. Por isso hoje você vai perder, não está preparado. Olha pra minha cara, moleque, porque você vai ser esculachado. Sabe por quê? Aqui eu tenho a nobreza. Eu sou um lobo, um animal, sou um alfa por natureza. Que é o porquê, cê sabe que eu te falo, amigo, que no final cê tá aflito. É um animal, é racional que eu não penso. Então ganhar batalha sempre foi o meu instinto. Sai daqui, ô seu H, que eu te falo, vai cair. Pouco me importa o seu QI, não vai me instruir. Essa é a diferença, cê vem pra denegrir. Eu vim pra instruir, pra energia vai fluir. Cala essa boca, cê fala de instinto, por isso minha rima é profunda. Cê não é instinto, eu sou um extintor pra poder apagar o fogo da sua bunda. Que vem na batalha rimar. Mano, eu sou mais criativo, sou mais inteligente, por isso hoje eu vou ganhar. Ai, para com esse papo e sempre eu vou com calma. Que fogo na bunda é paixão da minha alma. Então, meu mano, cê sabe agora eu sou freestyleiro. E tua chama apaga igualzinho o meu isqueiro. Muito maneiro, parceiro, tô fazendo freestyle. Se tu vê que é verdade, eu sou um animal. Esse daqui é um Pokémon, assumiu que é o Charizard. Aí, irmão, não dá pra você ganhar. Eu te ganho agressivo e dá até pra eu gastar.
fala. Só que é Pokémon, sempre sou das antigas. Minha arte vão dizer que até é rupestre diferente. Eu sou o Ash Ketchum, vários anos com 14 anos e hoje me tornei um mestre. Mestre, aqui cê nunca seduz, cê tem a síndrome de Pikachu. Treina, treina e nunca evolui. Meu Deus, a todo momento, caramba, Pikachu, você parou no tempo. Realmente cê sabe agora que eu te falo, você é vacilão. Não evoluo porque eu não quero, pra bater que se acha que é Pokémon grandão. Então, meu mano, toma no botão, cê vai entender que eu sou Charizard e agora é minha mega evolução. Palmas, palmas pra batalha. Bate palma pros sonhadores aqui na frente. Boa! Vamos lá, sem delongas a mais. Quem finalizou foi a minha esquerda, meu camarada DNA. Quem acha que deu DNA, faz barulho! Já, quem discorda e acha que meu mano CH levou esse round, faz barulho! CH para a próxima Família. Fase. Faz muito barulho para a DNA, se esforçou aí o ano inteiro e tá de pé.